Thank you.
São dois grandes times, são dois grandes... Bem, amigos da Rede Globo, falamos com imagens diretas. E hoje chegamos a um grande momento. Dois gigantes do futebol, precisa mais, Caio, do que isso. Autoriza o árbitro. Vamos ver como é essa emoção dos jogadores, como eles se comportam no início. São os primeiros momentos, primeiros movimentos. Então são momentos tensos. É bom. Bom que se toque a bola. Para baixar um pouquinho o batimento do cardíaco, para baixar a adrenalina. São dois grandes times. Um jogão de futebol. E vamos ao início do jogo. Vai ter a posse de bola. Tem jogadores talentosíssimos do meio para frente. Então ele vai dificultar justamente para eles não terem tempo de pensar e criar jogadas. Campo ofensivo. Aí tocou de cabeça. A bola enfiada nas costas. Partiu, levou bonito, linha de fundo. Aí tocou de cabeça. O tempo vai passando. 15 minutos neste primeiro tempo. Ele parte para cima de três. Sem medo de nada, essa bola fica colada. Não, no pé esquerdo dele, parece que tem uma fita adesiva ali, ó. Bateu pro gol! A batida pro gol e vai para fora. De cabeça, escorou. Tocando. Bola tocada para trás. Olha o gol! Olha o gol! Olha o gol! Gol! São dois grandes times. 1 a 0. Muda a cara do jogo, muda a história do jogo. Belíssimo gol, diga-se de passagem. São dois grandes times. É, o cidadão faz gol, meu. Aí a repetição do lance. São dois grandes times. Vai ganhando. E é muito cedo para você economizar e querer administrar resultado. Se impõe, controla o jogo no campo de ataque. Tenta dar volume e até aumentar o placar. Se deixar gostar do jogo, já já eles encontram uma bola e empatam a partida. São dois grandes times. Vem trazendo para o meio, puxa mais atrás. Encarou a marcação, chamou ali, tirou para dançar. Puxou de um lado para o outro. E vai marcando a saída de bola. Não dá moleza nunca. Lá vem tocando. Bateu. Olha o gol. Olha o gol. Olha o gol. Olha o gol. Gol! São dois grandes times. Bonito gol. Jogada construída. Bela assistência. Bela finalização. Direto pela linha de fundo. Aí é tiro de meta. Vai perdendo o gol do jogo. Bola muito bem enfiada na cara do gol para fazer a finalização. São dois grandes times. Aí pode ser um bom momento. Ele bateu pro gol. Se der espaço. Boa abertura pela esquerda. Bomba.
arriscou na perna esquerda. Digamos que tenha sido o primeiro chute realmente a gol. Fez um toque mais à frente. E outra vez a falta marcada. Se desespera, dizendo que não fez a falta. É sempre a mesma história. Sempre dizendo que o jogador está caindo. E o que o ato deu ali? Aponta o centro de campo, final do primeiro tempo. Aí sempre eles mostram as duas grandes estrelas. Já voltamos já já no nosso show do intervalo. Futebol na Globo. Aqui é emoção. Rolou a bola, tá valendo o segundo tempo. Vamos para voltar ali para nossa casinha. Falta nele. Pela direita, são dois grandes times. Pela esquerda, são dois grandes times. Pode ser o lance agora, o torcedor sente isso. Fez a abertura. Ele olhou para fazer o cruzamento. E chega atropelando, chega cometendo a falta, chega fazendo falta por ali. Tomou o cartão amarelo. Aí a repetição do lance para você. Ele que vai para a cobrança. Se antecipou muito bem por lá o zagueirão. E vai para cima, já está meio desesperado com ele, tentou jogar de linha de fundo. A recuperação de jogada. Para cima na marcação. Arriscou a subida, cortou para o meio. Fez a enfiada de bola na frente. Pega dali, pega daqui. Protege com o corpo. Ele parte para cima de três. Sem medo de nada, essa bola fica colada. Não, no pé esquerdo dele. E olha. São dois grandes times. É um time que não costuma ter dó do adversário, não. A vitória por 2-1. E ele parte para cima. Bateu pro gol! O tempo passa, cada minuto é precioso. Ele olhou para fazer o cruzamento. São dois grandes times, aí ele tem espaço. Já recupera de novo. 30 minutos no segundo tempo. O jogo vai ficando tenso e nós vamos entrar nos 15 minutos finais. É aquela hora que tomar um gol é terrível, um lado ou pro outro. Bateu, explodiu na barreira. Vem buscando o empate. Que arranca o escanteio. A bola batida pra área. Aí o escanteio cobrado curto. De qualquer maneira chegou por lá. Ajudando para fazer o corte. Tocando. Limpou, bateu. De qualquer maneira chegou por lá. Ajudando para fazer o corte. Ele tenta partir no contra-ataque. Continua um jogo truncado. Os meio-campistas têm que aparecer para o jogo. São eles que ditam o ritmo do meio de campo. Exatamente. Jogadores de meio de campo têm que segurar. Final de jogo. São dois grandes times. A derrota dura. E a galera grita. Vamos lá, no grito da...